Neste vídeo vamos falar sobre o famoso caso Ayn Rand, a mulher que conseguiu legalizar o aborto nos Estados Unidos da América. Fala galerinha, sejam bem-vindos ao Desaprendendo. Então, hoje eu vou falar um pouco sobre a Norma McCover, que foi a mulher que conseguiu legalizar o aborto nos Estados Unidos. E ela ficou mais conhecida como Roe. E ela é mais conhecida como Jane Roe, que foi o nome fictício que ela usou na hora de depor no tribunal. Aos 17 anos de Norma, foi quando ela teve o primeiro filho. No ano seguinte, ela teve seu segundo filho, com 18 anos de idade. Em 1970, aos seus 21 anos, ela já estava na sua terceira gravidez. Foi quando ela resolveu procurar a ajuda do Estado, falando que ela não queria aquela criança, que ela queria impedir aquela gravidez e pediu para o Estado para fazer um aborto nela. O seu caso foi atendido por duas advogadas, Sarah e Linda. Estarei deixando aqui na descrição algumas partes do vídeo que eu acho muito importante, inclusive o nome das advogadas. Mas o primeiro nome é Sarah e o primeiro nome da segunda advogada é Linda. Então Sarah e Linda foram advogadas que atenderam Norma. Essas advogadas eram feministas e elas estavam à procura de uma mulher que ela estivesse grávida, que quisesse fazer o aborto e que tivesse disposta até mentir no tribunal para conseguir esse direito, né? Que é o direito de abortar. Então elas encontraram Norma, que estava grávida e que ela estava disposta a mentir no tribunal. E foi o que elas fizeram. As três se reuniram e inventaram que a Norma tinha sido estrupada. E como a Norma ela não queria revelar o seu nome verdadeiro lá no tribunal, ela não queria dar a cara a tapa, vamos dizer assim, aí elas inventaram este nome, que é Jane Roe, que foi como ela ficou conhecida no mundo inteiro, vamos dizer assim. Então foi isso que aconteceu, juntamente com suas advogadas, Roe, né, a Norma, foi lá e mentiu e tudo mais. E quando elas deram entrada nisso, foi em 1970, que Norma estava grávida e tudo mais. E a lei só foi aprovada 3 anos depois, em 1973. Então, nem preciso explicar, né, que a Norma ela já tinha ganho o filho dela, o terceiro filho dela. E o primeiro filho da Norma, ela deixou com a mãe dela. Então, não foi ela que criou o filho, foi a mãe. O segundo, ela mandou pro orfanato. E o terceiro também. E a Norma, ela trabalhava numa clínica de abortos. E quando foi aprovado essa lei, né, começou a abrir várias clínicas e tudo mais, e tinha algumas pessoas, né, os conservadores, os cristãos, eles iam pra frente dessas clínicas e ficavam orando ali, né, e toda mulher que entrava ali, eles tentavam convencer ela de não matar aquela vida e tudo mais, enfim. E a Norma trabalhava em uma dessas clínicas. Foi quando ela conheceu uma garotinha e eu acho que ela se sentiu sensibilizada. E a menininha conseguiu convencer para que ela fosse para a igreja com a menininha. E depois a Norma, nossa, mudou da água para o vinho, falou que aquela conquista que tinha sido conquistado no nome dela, né? Que tinha sido a pior coisa que tinha acontecido na vida dela, né? Tinha sido a pior coisa que ela tinha conquistado, né, entre aspas, na vida dela. E aí depois ela virou pró-vida, começou a fazer umas palestras explicando para as pessoas que aquilo ali era errado e tudo mais. E ela ficou a vida toda nessa, né, dando palestra e falando o quão ela tinha se arrependido disso e tudo mais. Mas ela não foi atrás das filhas dela, não teve nada disso. Pelo menos, pelo que eu pesquisei, não aconteceu isso. Ela só se arrependeu, diz ela que ela se arrependeu e tudo mais. E ela até escreveu um livro chamado I Am Roe, que foi como ela ficou conhecida, Roe, e explicando a história dela ali, como ela tinha se arrependido e enfim. E um dos depoimentos que ela dá pra mídia, ela falou assim que as advogadas dela, né, ela meio que fez um desabafo, que as advogadas dela não estavam preocupadas com ela, com relação ao aborto dela, né? Só queriam meio que usar ela para conseguir com que essa lei fosse aprovada.
Aí ela disse que depois disso ela não foi respeitada, não foi tipo, ai, muito obrigada por ter conquistado isso, não, né? Ela fala que ela foi muito desrespeitada e como ela não era uma feminista ativista e tudo mais, ela não teve o mesmo tratamento que as advogadas tiveram, né? O mesmo mérito, vamos dizer assim. Então, isso é um pequeno desabafo que ela fala. Que no documentário que assisti, em algumas coisas que eu li sobre ela, não está escrito ali explícito que as advogadas são feministas, mas nessa declaração que ela deu, ela fala claramente isso, né? Que era por ela não ser uma feminista, ativista e tudo mais, ela não ganhou o mesmo respeito que as advogadas dela receberam, né? Enfim, depois de uma vida inteira ela falando que ela era contra o aborto, que aquela ali tinha sido a pior coisa que tinha acontecido na vida dela, aos seus 69 anos, ela meio que deu uma explosão no cérebro das pessoas quando ela falou que ia fazer a confissão do meu leito de morte, que foi o nome que ela deu para essa uma das últimas entrevistas que ela deu, onde ela revelou toda a mentira. Ela falou que nesses anos todos em que ela falava, não, eu não sou contra o aborto e tudo mais, ela falou que ela estava sendo paga para aquilo, que tudo que ela falava, alguém pagava, tipo, alguém pagava não, alguém escrevia para ela e ela só repetia, era como se fosse um serviço. Então a Norma enganou todo mundo, né? Até as pessoas que admiravam ela pela conquista, né, entre aspas, que ela conseguiu. Mentiu para as pessoas que admiravam ela por ela ser uma pró-vida, por ela ter mudado da água para o vinho. Depois eu fiquei pensando, mas o que esperar de uma pessoa que ela estava disposta a mentir no tribunal, né? Ela passou a vida inteira mentindo, cara. Eu fiquei, sim, impressionada. Então agora eu vou fazer um resuminho básico de quem foi Norma McGovern, que é a mulher que conquistou, né, o direito de abortar nos Estados Unidos. Então, Norma, a gente consegue ver que ela não era uma jovem, que ela se cuidava muito e tudo mais. Dizem que ela não tinha uma relação muito agradável com a família, mas enfim, eu acho que um erro não justifica o outro, né? Então, ela não era uma jovem que se cuidava, né? Se bem que, poxa, lá na época dela, tenho certeza que os modos de prevenção não era tão fácil como são hoje. Aqui no Brasil, pelo menos, pra gente é muito fácil se cuidar e tudo mais, porque o governo cede até anticoncepcional se a mulher quiser tomar, né? Se alguma se incomoda com a camisinha, hoje em dia não tem desculpa para não se cuidar. Mas naquela época, enfim, ela era uma jovem que ela, não sei se ela não tinha muita noção disso, ou ela simplesmente não se cuidava mesmo, que aos 21 anos ela já estava na terceira gravidez dela. Percebemos também que é uma pessoa super fácil de ser influenciada, né? Não somente na adolescência dela, quando as advogadas induziram, né, ela mentir, vamos dizer assim, que induziram ela a mentir, como depois de adulta já, né, e com vários seguidores, vamos dizer assim, depois de adulta já, com o cérebro formado, ela continua a mentir, né, continua sendo influenciada. Então, conseguimos perceber que ela não era uma mulher de opinião, né, ela ia muito com. Ela era muito Maria, vai com as outras, como a gente diz aqui no Brasil. Percebemos também que Norma era uma mulher totalmente sem virtude, não somente na sua época de adolescente, porque eu falo isso porque é importante lembrar disso, que não foi só na adolescência que ela foi lá e tipo, deu a cara a bater lá e falou assim, não, vamos mentir lá para o tribunal. Ela não mentiu só para um tribunal, ela mentiu para uma nação inteira, né, para todas as pessoas que seguiam ela. E passou a vida toda mentindo, então já percebemos que é uma pessoa sem virtude nenhuma. E é uma pessoa que ela não conseguiu, vamos dizer assim, talvez atingir os objetivos que ela tinha na vida. Talvez ela quisesse representar as feministas, né? Com esse direito tão desejado pelas feministas, né, que é a legalização do aborto, ela não conseguiu, no final, representar as feministas. No começo, na luta ali, talvez sim, mas no final não, porque ela falou que depois ela virou pró-vida e tudo mais, então ela foi contra os pensamentos das feministas, não conseguiu representar esse grupo e também não conseguiu representar o grupo das pró-vidas,
que é o grupo o qual ela tanto defendeu. Então ela não conseguiu fazer nenhuma coisa nem outra. Queria pedir para vocês aqui para deixar bastante like aqui. Temos pouca informação na língua portuguesa sobre esse acontecido e tudo mais. Eu fiz uma grande pesquisa aqui para estar trazendo para vocês e eu espero de coração que vocês tenham gostado. Compartilhe com seus amigos e se inscrevam no canal. E um beijo e até a próxima. E só para lembrar, essa conclusão, vamos dizer assim, de que ela não representou as feministas e tudo mais, isso é uma conclusão minha. Você que está me assistindo, você pode discordar, falar assim, não, ela representou as feministas ou ela representou as pró-vidas, mesmo mentindo uma vida toda. Mas isso é uma opinião particular minha. E se você tiver uma sugestão para um próximo vídeo, é só deixar aqui nos comentários que o seu comentário é muito bem-vindo. E é isso aí, família. E até a próxima. Um beijo. Tchau.